Gente, eu vou deixar vocês conversarem agora, tá? Eu só entrei aqui para ser a host da conversa. Um beijo, gente. Aproveitem essa Beijo. aula maravilhosa desses dois professores maravilhosos. Obrigado, Obrigada, beijo. Ingrid. E aí, Valéria? Oi, André. Eu já tinha começado aqui, fiquei assim preocupada com o que ia conseguir fazer juntos, então vamos começar tudo de novo, né? Eu já Vamos. falei que eu sou Valéria, nós somos professores da FAS, que é uma pós-graduação voltada para médicos e dentistas que nós estamos preparando, porque nós entendemos que boca e corpo não são separados, são juntos, né? Eles se separaram há algum tempo, mas a gente entende que as doenças da boca repercutem sistemicamente e vice-versa, né? Então, nós começamos esse módulo inicial optando por falar sobre o efeito do estresse, tanto no organismo quanto na boca, né? E eu tinha começado a explicar os efeitos do estresse. Mas a gente pode começar perguntando, com aquela pergunta que nós tínhamos pensado, né? Será que nós estamos superestimando o papel da alimentação e subestimando o impacto do estresse crônico na nossa vida? Né? Porque a gente valoriza muito a alimentação e tem que valorizar mesmo, né? Mas o cérebro, ele prevê as necessidades dele. E de acordo com a necessidade do cérebro, ele vai determinar se o organismo vai reter mais gordura dos alimentos, reter mais calorias ou não. Né? E a gente pode ter dois pacientes com uma alimentação considerada saudável, e um deles tem diabetes, hipertensão, tem bruxismo, e o outro não tem doenças importantes. Então, o que explica essa diferença entre esses pacientes, né? E falando em bruxismo, você tem um exemplo muito interessante que você falou esses dias sobre o efeito do estresse que você comparou com comer um bolo inteiro. Como é que é, André? Ah, é. Não, é porque quando a gente está lidando com um paciente de apertamento dental, a gente vai tentando entender aonde que está entrando o fator de risco que leva ele a fazer, por exemplo, um bruxismo que está diretamente relacionado a uma baixa qualidade do sono, por exemplo, né? E aí eu tenho uma paciente que ela uma vez falou para mim, é porque eu antes de dormir, André, eu fico mais ou menos umas 2 horas na cama, no escuro, jogando o joguinho no computador. No computador não, no celular. Aí eu falei, pois é, se eu falasse para você que toda noite antes de dormir eu como um bolo de chocolate inteiro com brigadeiro, você ia falar que eu sou doido, né? Que isso não pode ser saudável em hipótese nenhuma. Mas você acha que não tem problema nenhum, por exemplo, você ficar jogando joguinho 2 horas no escuro na sua cama antes de dormir, que isso não vai ter nenhum comprometimento, né, para a qualidade do seu sono. É uma forma da gente tentar tangibilizar, né, para o paciente essa questão, né, da pessoa ter um peso diferente. Talvez porque, Valéria, a alimentação ela é algo mais tangível, né? Um bolo de chocolate antes de dormir é uma coisa louca. Às vezes eu falo também, e se eu deitar na cama com uma Big Coke, daquela de 2 litros, e um canudinho, e eu vou tomar tudo aquilo antes de dormir? Não é meio parecido com você ficar vendo 2 horas de telejornal, só notícia ruim, antes de dormir, né? Eu Só adorei que esse seu exemplo. essas analogias, elas têm o objetivo de trazer o cliente para essa questão. O que você está consumindo, Pois né? é. E aí é aquela questão, o cérebro estressado, ele vai poupar mais energia, porque ele vai entender que a gente precisa de energia, então vai queimar mais ácidos graxos, né? Os corticoides, os corticosteroides
vão quebrar ácidos graxos, vão liberar glicose, e vai haver uma retenção no fígado, vai quebrar glicogênio. Então, vai haver um acúmulo de energia. E esse acúmulo de energia, quem decide é o cérebro. Né? Então, por isso que duas pessoas podem comer uma mesma alimentação e uma engorda mais do que a outra. No passado, eu achava que isso não existia, assim, que era muito da pessoa não perceber o quanto come. Realmente, muitas pessoas não percebem o quanto comem, mas existe essa influência do cérebro na retenção de energia daquele alimento. Então, o cérebro prevê o quanto ele vai gastar de energia. E se ele faz essa previsão e a pessoa está estressada, a previsão é de que vai gastar muita energia o tempo todo. Né? Ele é um órgão preditivo, ele não é reativo, ele não reage ao prato. Ele prevê o que ele vai precisar consumir daquele prato. Então, essa pessoa que tem apertamento, que tem bruxismo, e que tem uma alimentação parecida com a outra, mas ela é obesidade, tem diabetes, essa pessoa, uma parte da explicação dos seus problemas é por causa do estresse crônico, né? Então, isso acontece com muita frequência, né? O estresse é a doença atual. Por isso, nós resolvemos começar esse trabalho nosso falando sobre os diversos aspectos do corpo, das diversas doenças relacionadas ao estresse e como elas influenciam o nosso corpo, né? Exato. A grande dificuldade que a gente tem, né, que a gente percebe, é exatamente essa coisa de tangibilizar, porque o estresse ele pode ficar num plano muito abstrato para as pessoas, né? Então, não, eu não estou estressado, eu não estou brigando com as pessoas, eu estou bem, né? Mas a dificuldade está exatamente aí, né? Essa ansiedade subjacente, essa permanência do cortisol ali no sangue e aquilo que você me ensinou esse termo da carga alostática, né? Então, quando a gente tem algumas manifestações musculares, como é o apertamento dental, se você quando eu estou ali trabalhando com o meu paciente, quando eu consigo que ele faça uma leitura da sua musculatura facial, o quanto ela está tensionando, isso ele faz através de um processo de conscientização, massageando, né? Ele começa a tangibilizar isso. Ó, tá vendo? Você chegou no final do dia com a face cansada, essa musculatura tá cheia de pontos gatilho dolorido. Então você somatizou ao longo do dia, né? Apertou. E o preço não é só essa dor, é tudo isso que você está falando, né? Então, assim, a alimentação que você vai fazer vai ser tratada de forma diferente, porque o seu cérebro previu um possível combate, uma possível necessidade de sobrevivência, e ele está estocando alimento, ele está se preparando, né, para uma situação de risco que você, de forma involuntária, está comunicando para ele, pela forma como você lida com as questões do dia a dia, né? E esse estado catabólico, né, de estresse, porque é um estado catabólico, ele aumenta o apetite por alimentos calóricos, porque o cérebro entende que a gente vai precisar estocar energia. Então, a vontade é de comer mesmo, não é comer um brócolis, um tomate, né, uma coisa leve, não. É vontade de comer pizza, chocolate, pão, coisas que são muito calóricas. Energia rápida, né? Oi? Energia rápida, Só que como a gente não vai gastar essa energia toda, acumula. E aí vem aumento da circunferência do abdômen, né, esteatose hepática. Então, vai acumulando gordura que a gente não tem como gastar, né? A gente fica muito sentado hoje em dia. São poucas as pessoas que comem muito e gastam adequadamente, né, proporcionalmente. A maior parte das pessoas que têm obesidade, ela está
com o cérebro ali informando ao corpo que ele tem que guardar energia. E isso, essa carga alostática, né? A alostase é o termo de equilíbrio pelas alterações, né? Pela movimentação, pelas modificações do corpo, né? Se a pessoa fica em pé, se ela fica deitada, se ela senta, se ela corre, se ela toma um susto, tudo isso modifica a pressão, modifica a retenção de sódio, e isso é normal, né? Vasoconstricção, isso é normal. Agora, quando isso acontece de forma contínua, permanente, o cérebro passa a entender que esse é o novo normal. Então, o novo normal passa a ser os vasos contraídos, a retenção de sódio, a retenção de energia, a diminuição da imunidade, porque o sistema imunológico, diante de uma situação de estresse extremo, o sistema imunológico fica inibido, né, porque é o momento de luta ou fuga, não vai pensar em cicatrizar nada, ele vai anestesiar para poder enfrentar o leão. Então, quando isso acontece, existe esse acúmulo de gordura e de energia. E isso, muitas vezes, isso é a carga alostática, como você estava falando, né? Deixa de ser alostase para ser uma carga alostática, um excesso. O cérebro adoece porque ele não consegue desligar. Ele não consegue mais entender que esse corpo, esse sistema, ele pode entrar em repouso. A previsão dele é de luta permanente. Então, ele faz acúmulo de gordura, quebra de energia, e isso é um ciclo vicioso, porque o cortisol fica nas alturas, né? Então, isso é uma coisa que a gente queria chamar a atenção. Será que a gente está tratando apenas o órgão doente, ou também o sistema que está mantendo esse órgão em sofrimento? Essa foi uma das coisas que nós ficamos de falar, né? E é o sistema que está mantendo o órgão em sofrimento, né? Não adianta tratar só o bruxismo, tratar só a hipertensão, só a glicose, a glicemia. É preciso tratar o sistema como um todo, né? E isso explica também os pacientes que não aderem a tratamento. Eles não aderem porque eles estão em simpaticotonia. O simpático está ali o tempo todo, liberando adrenalina. E esses pacientes não conseguem fazer a dieta, não conseguem aderir ao tratamento que a gente ingenuamente preconiza, né? É preciso fazer com que ele entenda, com que esse cérebro entenda que o normal é o estado de repouso, é a parasimpaticotonia, né? E não o estado de estresse. Mas muitas vezes mesmo, essa percepção de leão atrás, de sobrecarga, ela começa na infância. Em algum momento da infância, a criança se sentiu insegura, ou por uma questão de violência doméstica, ou de abuso, ou de negligência paterna, materna, e fez essa criança se sentir insegura. E aí, nesse momento, ele começa a ficar estressado e começa a entender que ele tem que estocar energia porque ele vai enfrentar um leão. E esse leão, o cérebro entra num modo contínuo e ele começa a acumular energia. Então, essa é uma das explicações, né, por que a gente vê pacientes iguais, assim, com a mesma alimentação, mas um tem bruxismo, obesidade, hipertensão, e o outro não tem nenhuma doença muito grave, muito importante, né? Você acha, por exemplo, você falou agora dessa questão das crianças, né? Então, uma criança que teve alguma espécie de trauma, né? No passado lá, ela vai ter um gatilho mais sensível, vamos dizer assim, para entrar nesse modo luta e fuga, enfim. E você acha que hoje, com a disponibilidade da tecnologia, da informação, eu trato muita criança, eu vejo as crianças com um nível de ansiedade que não é condizente com o momento da vida de uma criança, né? As crianças acabam participando muito do noticiário, veem muita informação que não vai trazer benefício nenhum, o uso da tela em excesso, que a gente sabe que acaba trazendo esse monte de essas questões de comparação com a vida dos outros, enfim, tudo isso junto vai trazer, talvez,
esse mesmo quadro, mesmo que essa criança não tenha sofrido um trauma direto, como os exemplos que você deu, Valéria? Olha, a tela, ela causa déficit de atenção, mas ela também causa adição, né? Então, a gente sabe que a criança que é exposta muito à tela, e é um problema sério hoje em dia, tirar a tela. Nós estamos lidando com um inimigo que é difícil da gente conseguir tirar, porque é muito fácil entregar o celular para a criança se acalmar, e na hora de tirar fica muito difícil. Isso gera ansiedade também. Isso gera muita ansiedade. Ainda é necessário um tempo longo para a gente ver o efeito. A gente sabe que tela dá déficit de atenção, isso a gente sabe. E sabe que tela também provoca adição. Agora, é necessário um tempo mais longo para a gente ver o efeito disso nessas questões de estresse, de ansiedade. Creio que isso vai acontecer. Assim, eu não li nenhum trabalho, mas eu também não sou pediatra, assim, eu não li nenhum trabalho sobre o efeito da tela gerando essa ansiedade em pessoas adultas. A gente não tem ainda tempo Tem crianças obesas, com certeza, né? Mas os adultos, a gente ainda não tem um tempo grande de estudos para poder mostrar isso. Mas se a gente já for vendo isso nas crianças, a gente vai acabar vendo isso nos adultos também. É só uma questão de tempo, né? É o que parece, né? Realmente, hoje, um adulto de hoje, ele não teve exposto à tela quando foi criança, porque não tinha essa tecnologia tão acessível, né? Mas as crianças que a gente está vendo hoje, possivelmente, por todo esse contexto, né, que a gente vive, a gente pode acabar colhendo uma geração muito mais ansiosa, como a nossa geração acolheu adultos obesos por conta de a gente ser doutrinado a comer sucrilho com leite de manhã. Né? Que era uma coisa que parecia ser uma decisão sensata, né? E a gente vê o resultado está agora aí, né? Então, essa questão não, e eu digo, não só de celular, de tela, não, mas o contexto todo das crianças hoje, eu vejo muita criança vinha antigamente fazer tratamento ortodôntico por uma questão de desenvolvimento das arcadas, mas é muito comum hoje vir junto a queixa do bruxismo, cada vez mais. E o bruxismo infantil também não é uma novidade, mas está ficando uma queixa recorrente dos pais, né? Que também está relacionado com a questão da qualidade do sono e a ansiedade pode interferir também nisso daí, né? Quer dizer, a gente fala mais uma vez, a gente pega o estresse, a ansiedade, que são coisas menos óbvias, né? Do que, por exemplo, a alimentação, que foi o gancho que a gente pegou para começar aqui, né? E outros fatores de risco que também vão se somando para comprometer a saúde geral, né? Exatamente. O estresse aumenta a secreção de insulina, de cortisol, de adrenalina, modifica a microbiota intestinal, mexe com o sono, aumenta o apetite. E tudo isso é um combo que a gente não consegue ver separadamente. Mas quando a gente vê uma pessoa diabética hipertensa, com alguma obesidade, né, com obesidade central, fazendo apertamento, essa pessoa é vítima de estresse. Muitas pessoas hipertensas e diabéticas não se percebem estressadas. Mas isso acontece, porque a hipertensão não aparece de repente, a diabetes não aparece de repente, né? São condições de longo prazo, né? O bruxismo também não... quando ele aparece para você, ele já vem de longo prazo, né? Eu costumo dar exemplos. Assim, ontem eu atendi um senhor. Eu sou geriatra, né? Então a maior parte da minha população de consultório é de pessoas mais idosas. E ontem, quando ele me falou da boca e tudo, que ia fazer uma extração, que eu fui examinar todos os dentes anteriores muito desgastados, muito. E aí eu falei assim, mas você tem bruxismo? Ele, tenho.
E você nunca tratou? Não, nunca tratei. E o colega, o dentista que vai extrair seu dente também não sugeriu o tratamento? Não, não sugeriu. Então tá, então eu vou te encaminhar para um colega para ele poder te examinar e ver. E aí a gente já foi vendo essas questões da ansiedade, né? Ele tem uma doença crônica e tudo, hipertenso. E eu falei, caramba, quando a gente começa a prestar atenção, a gente enxerga. Né? Tem que buscar para enxergar. Esse paciente tem bruxismo há muito tempo, para ter os dentes tão desgastados, ele já tem muito tempo de bruxismo, né, André? Ah, é. E você vê, né? É o que você falou, né? O que você tem que fazer, você que é médico, que é dentista, profissional de saúde, você tem que prestar atenção no seu paciente, né? Você não pode se limitar, ou não deveria, né, Valéria? Porque aquilo que a gente conversa muito, o paciente, ele cada vez está mais interessado em profissionais que tenham uma visão sistêmica, né? Não adianta você... o senhor quebrou o dente ali, agora vai ter que tirar o dente, ou vai fazer um implante, vai fazer uma prótese, tá, ok. Isso é o procedimento. Isso é o procedimento do dano, que você vai remediar o dano feito. Mas ele está dando pistas de que vai produzir novos danos. Exatamente. E você está deixando passar isso. Só que um dia esse paciente vai entrar em contato com a realidade da percepção sistêmica. E ele vai cobrar desse profissional. Mas eu já estou no meu 3º implante e agora eu estou entendendo que meu dente quebra por causa de apertar o dente. Você é dentista, era a única pessoa que poderia estar me alertando, né? E não me alertou em momento nenhum. Então você ficou esperando eu quebrar um outro dente só, né? Uhum. Ou ainda pode ser pior, né? Você pode dizer, pô, mas eu fui no meu geriatra e ele identificou meu bruxismo. E você, que é o dentista, não identificou. Olha que situação que a gente vai caminhando com essa visão tão fechada, né? Do qual é o procedimento que eu vou fazer nesse paciente. Qual a prescrição de medicamento que eu vou fazer para esse paciente. E não se afasta o suficiente para ter uma visão do todo. Do todo, uma visão sistêmica, né? Essa é a questão. Eu acho que quanto mais nós divulgarmos essa necessidade de médicos e dentistas trabalharem juntos, olharem o conjunto, mais nós vamos beneficiar os colegas e principalmente os pacientes, né? Então, isso é que eu acho que é por isso que nós estamos aqui, por isso que nós entendemos que é preciso uma formação. Nem na medicina a gente tem a odontologia e nem na odontologia tem a parte médica, né? Então, a nossa formação está precisando desse olhar conjunto, né, das nossas profissões. E isso aí é um caminho sem volta. Não tem mais como voltar. O paciente que busca um dentista integrativo ou um médico integrativo, ele já vai sabendo o que ele quer. Ele quer um médico ou um dentista que faça um tratamento sistêmico e com um olhar sistêmico. Ainda que um de nós não vá, nós não vamos resolver todos os problemas, mas nós vamos encaminhar. Né? Esse senhor de ontem, com bruxismo há muito tempo, e não estava sendo visto pelo colega. Né? Então, como ele mora na Barra, o meu colega André tem consultório na Barra. Eu já mandei. Vamos tentar ajudar aqui. Vamos tentar ver se ele vai. Porque é isso, né? É uma perda gradual na qualidade de vida, muitas vezes, que essa pessoa vai ter. Porque ela começa, não, eu não como carne porque meu dente tá doendo, tô com não posso tomar café, eu esfrio o café para tomar o café porque eu tenho muita sensibilidade. O pessoal, às vezes, não associa que essa sensibilidade pode ser um problema relacionado à trinca de dente por causa do bruxismo, desgasta expondo dentina. Então, são esses processos de perda de qualidade de vida que vão sendo
desenvolvendo de forma lenta, e a pessoa vai se acostumando, e não, eu tenho essa limitação assim, eu tenho essa limitação assado, tá, mas não precisava. Não precisava. Eu não posso fazer nada no dentista, eu fico muito tempo de boca aberta, começo a sentir dor, né? Não precisa, você não precisa viver com essa limitação. Você precisa ser informado das vias para que você saia dessa condição. E é isso. Às vezes você tem, por exemplo, paciente chega aqui, ele abre a boca, às vezes a primeira pergunta que eu faço, você tem refluxo? A pessoa até hein? Como é que você adivinhou? Eu não adivinhei nada, né? O seu dente está escrito nele, o meu dono tem refluxo, porque ele está sofrendo corrosão há anos. E, poxa, mas eu já fui em outros profissionais e ninguém falou isso. E o meu médico, que é meu gastroenterologista, nunca me mandou consultar um dentista, ele sabe que eu tenho refluxo, ele não me mandou consultar um dentista para ver como é que está o estado dos meus dentes. Né? A gente fica pensando que todo problema de dente se limita à cárie, né? À ação bacteriana ou a problema periodontal de origem também bacteriana. Quer dizer, e a gente não está com um agente biológico, a gente está com um agente químico ali, mas produzindo tanto dano quanto. Né? E o paciente que trata do refluxo a vida inteira está tendo seu dente corroído gradativamente e quando eu como uma farofa, entra um negócio ali que dói pra caramba. Aí não posso comer mais farofa. E aí as limitações vão se sobrepondo, né? De forma gradual e perfeitamente evitável, né? Eu acho que, assim, para a gente ir se encaminhando para finalizar esse encontro, o que a gente precisa estar atento, né? Até anotei uma frase aqui. Talvez a pergunta mais importante não seja o que esse paciente está comendo, mas em que estado fisiológico ele está vivendo. Eu acho que isso, todos nós, todas as profissões precisam estar atentos ao nível de estresse das pessoas. Porque se a gente não cuida desse estresse, se a gente não cuida de tratar isso, e aí o tratamento envolve modificação de estilo de vida, envolve trabalhar a parte emocional, né? Com yoga, com meditação, com oração, com trabalhos voluntários, atividade física, alimentação sim, uma alimentação anti-inflamatória, mas a gente tem que dar atenção a essa questão do estresse. Então, tem que estar na nossa prescrição, fazer aterramento, fazer yoga, descobrir o que o paciente gosta, né? Onde ele pode se envolver, onde ele pode desenvolver essa atividade que vai fazer com que o seu cérebro descubra, reaprenda o caminho de volta. Né? O caminho de volta para parasimpaticotonia, que é o parasimpático, que é o que determina o estado de repouso, o estado de crescimento, o estado de cicatrização. Então, é nesse estado que o nosso corpo cresce, se desenvolve e fica bem, fica saudável. Se cura, né? E se cura, né, Valéria? E se cura. Muitas vezes a gente consegue a cura. E às vezes, quando não consegue a cura, quando o corpo já está muito tempo no sistema de estresse, a gente consegue melhorar a qualidade de vida, entendeu? Sim. Redução de sintomas. A gente lida muito com redução de sintomas, né? Quando a pessoa já tem uma doença muito avançada, a gente vai cuidando da redução de sintomas. Então, essa é a questão, em que estado fisiológico essa pessoa está vivendo. Então, para isso, a gente tem que ter perguntas voltadas para estresse, né? Você está vendo tela até de noite, você está consumindo jornal 2 horas antes de dormir, né? Não precisa nem ser 2 horas antes de dormir, os jornais, eles primam por trazerem notícias ruins para a gente, né? Por desgraças, né? Vamos selecionar do momento da desgraça. Então, é preciso estar atento a isso, é preciso alertar os pacientes sobre essas questões, e eu acho que é isso, assim, o cérebro regula o metabolismo antes do alimento entrar, é ele quem vai dizer o quanto que vai reter de energia daquele alimento. O estresse crônico, ele modifica o efeito da alimentação,
E nós, médicos e dentistas, tratamos diferentes expressões da mesma rede biológica. Então, essa é a mensagem que eu acho que nós precisamos trazer, que eu queria trazer hoje para a gente. E você quer falar mais alguma coisa? Não, eu só queria voltar, né, isso é muito bacana, essa coisa do cérebro preditivo, para passar para o paciente isso. Porque isso não fica tão óbvio, né? E você chegar para o paciente e mostrar, cara, olha só, antes de você comer, o seu cérebro já decidiu que você não vai desperdiçar uma caloria enquanto você está tentando emagrecer. Então, o seu estilo de vida não está compatível com os seus objetivos. Porque a grande dificuldade é isso, é tangibilizar e motivar, engajar o paciente nessa mudança, porque essa mudança requer largar um monte de hábitos que são gostosos, né? A gente gosta de ficar no celular na cama, e largar essas coisas não é fácil, senão estava todo mundo bem. Então, eu acho que o nosso desafio como profissionais é essa comunicação com o paciente e conseguir realmente traduzir para ele isso que a gente já observa no nosso dia a dia, mas que é difícil do paciente entender e engajar. É isso. Hipócrates tem uma frase, ele ensina para a gente que se você quer curar um paciente, uma pessoa, pergunta antes se ela quer largar aquilo que fez com que ela adoecesse, né? Os hábitos que fizeram com que ela adoecesse. Então, a gente precisa estar atento às questões sistêmicas que envolvem boca e corpo, a questão do cérebro preditivo, isso aí é muito importante, porque a cirurgia bariátrica, as canetinhas, elas só vão fazer um efeito bom se o cérebro for reeducado. Se o cérebro não for reeducado, ele vai fazer tudo o que tem que fazer, vai gastar muito dinheiro e não vai conseguir o efeito de redução de peso, porque o cérebro dele está mandando conservar a energia, né, por conta do estresse. Então, isso realmente é o que a gente tem que passar para os pacientes, né? E para os nossos colegas que estão chegando, para os nossos colegas médicos e dentistas que estão vindo para o tratamento sistêmico, para a medicina e odontologia integrativa, isso que a gente precisa ajudar, né? Então, nós somos a FAS, Formação Avançada em Saúde Sistêmica, estamos chegando. Em novembro, a gente deve lançar a pós-graduação, né, para começar no ano que vem. E o que mais, André, que a gente tem aí para falar da e vai ser uma jornada muito, muito bacana para todos os profissionais de saúde que já entenderam que essa é uma tendência que não vai ter volta, né? O mundo pede por uma visão sistêmica dos profissionais de saúde. Os pacientes pedem isso. É uma realidade. Assim, não continuar tratando de forma segmentada por sintoma não vai trazer a qualidade de vida que as pessoas estão se conscientizando de que querem. Eu quero mais do que não estar doente, né? E o nosso papel é exatamente conduzir nossos pacientes nessa jornada. Não queremos não estar doentes, queremos ter uma vida longa, produtiva, saudável, e para isso a gente tem que ver o paciente de uma forma muito mais completa do que tem sido feito na maioria das vezes até hoje, que a gente fica totalmente fragmentado e isolado, né? Além de não ver o paciente como um todo, não fazer essa conexão que nós estamos fazendo aqui. Médicos e dentistas conversando sobre aquele mesmo paciente e o que é melhor para a vida daquela pessoa. É isso aí, André. Então, gente, vamos finalizar. Quinta-feira que vem tem outros 2 colegas da FAS aqui conversando. Sejam todos muito bem-vindos. Obrigada por estarem conosco. E a gente se vê na próxima semana. É isso aí. Beijão. Beijo, gente. Tchau. Boa noite. Boa noite. Boa noite.